gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Mais um vídeo hoje aqui para vocês. Hoje a gente vai ter várias atualizações aqui no nosso vídeo. Vai ter colheita, vou fazer plantio, vou capinar os canteiros, revolver toda a terra do canteiro. Então espero que vocês gostem do vídeo, tá? Que inspire vocês a cultivar também. E aí eu deixo várias dicas para vocês também aí, como deixar a terra boa, bonita e cheia de nutrientes, para que assim seus próximos cultivos você tenha sucesso neles também, tá bom? Então é isso, vamos acompanhar a nossa atualização de hoje. Então vamos lá, gente, ó, vamos começar por aqui, ó, esse é o canteiro que a gente vai reformar hoje. Cebolinha tá maravilhosa, vai nos dar semente. É, tem o alho aqui, ó, que eu plantei esse alho aqui, é o alho macho crioulo, né? Então, tô aguardando e com expectativa boa de colher bons resultados daqui a um tempo. Aqui, ó, gente, eu tenho aqui a cebolinha mulatinha, né? Daqui a um tempo também vai ter colheita. Eu deixei essa semente de alface, certamente aqui no chão já derramou bastante aqui, já caiu bastante aqui, então vai nascer. Logo eu mostro pra vocês, tá? É, e aqui, gente, eu tenho que colher essas sementinhas porque, olha só, já estão todas no ponto de colher. Então, esse pezinho de alface, logo, logo vai sair daqui. Aqui na frente também tem a rúcula, né? Nossos pés de rúcula, tá pronta aqui também, né? Essa rúcula aqui é uma variedade de rúcula que tem as folhas bem largona. Eu falei para vocês que eu ia deixar alguns pés pra gente coletar semente para mostrar para vocês. E aqui está, ó. Deixei uns 5 pezinhos. Gente, cresceu demais. Vai ter semente adoidada aqui. Então, a gente vai colher essas sementes também. Vou tirar, arrancar tudo daqui. Aqui tem esses pés de coentro também que eu vou precisar arrancar. E dar uma limpada aqui pra frente nesse canteiro. Olha só, gente. Aqui, ó, eu tenho um pé de cacto, né? Na verdade, é palma, né? É, a minha mãe mandou pra mim. Essas duas variedades de palma são comestíveis as duas. E a gente vai limpar esse canteiro aqui para depois ter mais espaço para a gente plantar outras coisas aqui junto, tá bom? E aqui no início do canteiro, ó, eu não mostrei para vocês, mas aqui eu tenho um alho plantado aqui, ó. Um alhozinho que já tá no ponto de colher. Então, eu vou fazer a colheita dele aqui agora, gente. Vamos lá acompanhar aqui. Olha, gente, é um alho bem pouquinho mesmo que eu plantei aqui só pra gente propagar a espécie. É mais que o suficiente, porque cada cabeça de alho dessa aqui tem vários dentes. Cada dente é uma nova muda que eu vou conseguir fazer quando chegar a época certinha de plantar. Então, ó, lavei direitinho e olha só aqui. Como eu disse, não é muito, mas é o suficiente pra gente propagar essa espécie de alho aqui, gente. E já que eu fiz essa colheita de alho, tem aqui também, ó, um açafrão da terra que tá no ponto de colher. Nesse vasinho aqui mesmo, gente, olha aí. Sinal que já tá pronto pra colher quando você vê as folhas do açafrão murchar, secar, né? Olha aqui, isso aqui já tá bem sequinho. Eu vou colher logo, porque se eu não colher, daqui a pouco ele rebrota tudo aqui de novo. Então vamos ver o que que tem aqui nesse vasinho. Gente, olha só aqui, ó, o que rendeu desse vasinho foi isso, mas eu tenho mais açafrão, vou mostrar para vocês, ó, aqui, neste vaso aqui, isso aqui, para quem não sabe, é um pezinho de araçá, né, araçá, para quem não conhece, é aquela goiabinha pequenininha, docinha, maravilhosa, é, então, aí brotou aqui, gente, ó, pezinho de açafrão, certamente eu deixei aqui alguns rizomas, e eles cresceram aqui, virou um pé maravilhoso, agora secou também, já tá no ponto de fazer a colheita, e é isso que vocês vão acompanhar aí agora. Gente,
Gente, olha, o nosso açafrão eu lavei, deixei dar uma secadinha, ó. E é essa quantidade que rendeu. É mais que o suficiente para a gente replantar e propagar aqui as espécies das nossas hortaliças, né, gente? Eu peguei açafrão, alho e agora a gente vai colher o nosso alface, né? A semente de alface. É, hoje tem muito serviço para a gente fazer. Qualquer coisa eu faço o vídeo em duas partes, porque ainda tem capina para fazer, plantio. Gente, olha só a ventania que tá aqui. Mas vamos lá, né? Que o dia hoje tá pequeno para tanto serviço. Vamos tirar aqui, né? A nossa semente de alface. É só quebrar, já tá sequinha. Aí você coloca dentro de uma sacola ou como eu aqui na bacia. Sacode bem e olha só, as sementes vão sair todas, ó. E assim eu vou fazer com todas que estão prontas aqui. Vou aproveitar, já tirar todos os toquinhos. E arrancar tudo que é preciso aqui para desocupar o canteiro, para vir novas mudas aqui, novas hortaliças. Também vamos retirar a rúcula da mesma forma. Então eu vou arrancar aqui os pés de rúcula. Pronto, gente, ó, retirei tudo. E aí, ó, olha aqui, notem que eu deixei aqui os pezinhos de alface roxo, porque o alface roxo ainda não tá no ponto de colher semente. Em seguida, ó, depois da rúcula, vamos retirar também os pés de coentro, gente. Eu amo coentro, só que em casa só eu gosto de coentro, então vou arrancar. Deixei só um pezinho lá no início do canteiro para me coletar sementes depois, né? Esse daqui eu vou utilizar para fazer um tempero e usar eventualmente na cozinha, já que só eu gosto de coentro em casa. E aí, gente, depois de retirar tudo que você precisa tirar do canteiro, as plantas que já estão no fim do seu ciclo de vida, a gente retira. E em seguida, pessoal, ó, mão na enxada, tá? Mão na massa. Vamos lá. Vamos ter que revolver toda essa terra que a gente acabou de arrancar, essas plantinhas que vocês acabaram de ver. Revolve tudinho, gente. Afofa bem. Se tiver esterco bovino e sua terra estiver fraca, já coloca o seu esterco bovino ali para dar aquela nutrida no solo, para quando você vier com as plantinhas novas, com as mudinhas novas, seu solo já vai estar bem preparado, tá? Bem nutrido aí para suas plantas poder absorver esses nutrientes. Enfim, vamos trabalhar, gente, ó. É, sempre vocês me perguntam o que é que eu faço para deixar o meu solo assim, bem fofinho. Esse processo que vocês estão vendo eu fazer aqui, a cada cultivo novo eu faço. Plantei alface, 45 dias o alface está pronto. Vai fazer isso aqui tudo de novo, revolver, adubar novamente, para que assim o próximo plantio também possa ter um bom resultado, tá? E aí, gente, esse vídeo vai ter uma segunda parte, porque senão vai ficar muito longo aqui. Tem muito serviço ainda para ser feito para me mostrar para vocês. E aí eu mostro a segunda parte do vídeo, tá? Na quarta-feira, tá bom? Então ficou assim, ó. Olha que lindeza de canteiro, que terra maravilhosa, gente. Espero que tenha inspirado vocês, que vocês sigam também esse passo a passo aí para que os seus cultivos também possam te trazer bons resultados, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um dia aqui na nossa horta. Então eu aguardo vocês no próximo vídeo. Beijo e até lá!